Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Frade, toma. Isso vai ajudar o Frade com sua febre. Devagar. Parece preocupado. Se for por causa de seu fracasso no Marrocos, não tenha dúvida. Terminaria com uma espada no pescoço ou cabeça decepada igual seus amigos Frades. Vivi a maior parte da minha vida como um monge, me dedicando aos estudos, buscando sabedoria. Quis ser frade por causa deles. Sua coragem me inspirou. Acendeu em meu coração um ardor missionário. Seu Deus deve estar muito feliz com eles. Deram a vida por sua fé. A glória do martírio lhes foi reservada. Bem-aventurado seja. Mas eu cometi um erro. Erro? Que erro? Tomei o hábito de Francisco, pois queria o mesmo destino que o deles. Converter árabes como você. Vou alcançar o martírio tentando. É o que eu queria. É o que queria. Mas talvez essa não fosse a vontade do seu Deus. Esse foi o meu erro, mano. Esse foi o meu erro. Eu não perguntei o que ele queria. Antônio, tudo certo para partirmos. Partir? Vão partir com ele nesse estado? Haverá uma conferência com o frade de todos os lugares em Assis. Dentro de 10 dias, se nos apressarmos, chegaremos a tempo. Mas ele ainda está muito doente, ele está convalescendo. Não se preocupe comigo. Eu ficarei bem. Buscarei fazer a vontade do meu Deus. E ele cuidará de mim. Sendo assim, que
que ele o proteja. A paz. Salam. Paz e bem, irmãos? Paz e bem. Eu sou Frei Graciano, ministro e servo dos frades menores da Romanha. Sou Frei Isaías, de Foligno. E este é Frei Antônio, de Lisboa. Parece que Antônio não está muito bem. Ele esteve muito doente. Melhorou um pouco, mas ainda está convalescendo. Vamos deixá-lo descansar. Frei Tomás, traga uma esteira para Antônio. Deixemos-no descansar. Esteve É lindo, não é? O crucifixo? Também. Mas eu me referia a esse momento de estar a sós com ele. Só ele.
São os momentos que eu mais gosto. É. Tenho aprendido a me silenciar para estar sós com ele. Sabe o nome disso? Buscar a santidade. É quando você se retira do mundo para estar com ele, mas sem sair do mundo. Entende? Sim. Sim. Tudo que eu mais quero é fazer a vontade dele. Mas receio que eu ainda não saiba como. Como fazer. Posso te dar um conselho? Por favor. Esqueça a sua vontade. Deixe de lado essas necessidades egoístas. Aí o seu coração vai saber o que ele quer. Como farei isso? Entregue-se. Renda-se. Senhor, eu quero fazer a tua vontade. Faz de mim teu instrumento. Antônio, já decidiram para onde o senhor vai? Vou conferir Graciano a Monte Paulo. No eremitério? Sim. Isaías, ontem me aconteceu algo na capela. O frade falou comigo enquanto eu orava. De repente eu senti como se Deus estivesse me envolvendo. É muito bom sentir essa presença de Deus. Sim, mas eu senti que algo tocou a minha boca. A minha língua. Eu a senti queimar. Como a sarça, que ardia, mas não se consumia. O fogo de Deus é assim. Ele não queima o corpo, mas incendeia a alma. O Senhor está contigo, irmão, e te deu um dom. Qual? A seu tempo, ele se revelará. Você é sacerdote, não é? Sim. Poderia, por favor, ouvir minha confissão? Não me disse seu nome. Como se chama? Francisco. Francisco de Assis. E você? Quem é? Antônio. Antônio de Deus. Padre Antônio, me perdoe porque pequei. Seus pecados estão perdoados, meu filho. Obrigado, Padre Antônio. Vamos. Frei Antônio, sim. Perdoe-me por interrompê-lo, preciso da sua atenção urgente.
Graciano, me desculpe, mas eu preciso levá-lo por Ibro para o cerimoniário. A homilia está prestes a começar. Eu sei, Antônio. O padre que faria o sermão, um mal súbito o atacou. Ele não poderá fazer a homilia. Santo Deus! Já viu com os dominicanos? Talvez um deles poderia... Foram eles que me incumbiram de conseguir alguém. Um frade. Não. Mas o senhor é o único dentre nós que é sacerdote. Eu não poderia preparar nada em poucos minutos, Frei Graciano. Isso só iria nos envergonhar diante do bispo e de toda a assembleia. Então por isso ordeno-te, pela santa obediência, não nos envergonhe. Meus irmãos, minhas irmãs, estamos presentes aqui para celebrar a ordenação deste jovem ao sacerdócio sagrado, tornando-se assim imitador do próprio Cristo. A imitação de Cristo está expressa na palavra "segue-me". Sim, isso ele o diz a Pedro, mas também a todo cristão. Segue-me também tu, nu, como nu sou, livre de todo apego, como livre o sou. Assim é que afirma o profeta Jeremias: chamar-me-ás de pai, e não te cansarás de andar atrás de mim. Segue-me, portanto, e joga fora todo o peso que levas, porque carregando como estás, não podes andar atrás de mim que corro. Corre, diz o salmista, tendo sede. Sim, sede. Cristo corre com sede de salvar a humanidade. E para onde ele corre? Na direção da cruz. Por isso, corre também tu atrás de Cristo, para que assim como ele tomou sua cruz por ti, tu também tomes a tua cruz por ti mesmo e por tantas almas que ainda podes ganhar para o céu. Pregaste bem, irmão? Fico feliz por não ter envergonhado a nossa ordem. Muito pelo contrário, até Francisco já soube do ocorrido e por isso lhe manda esta carta. Francisco? O que diz essa carta? Leia. O Senhor nos escolhe por um motivo, mas esse motivo só se revela quando nos abrimos à vontade dEle. Ele quis que eu fosse um pequeno pardal, mas a você Ele fez um rouxinol, cujo canto é tão belo e altivo que pode se ouvir de longe. Por isso, permito que pregue e ensine teologia a nossos frades, para que espalhem a palavra do Senhor pelos quatro cantos da terra. Para Frei Antônio, meu bispo, rouxinol do Senhor. Filhinhos. Ah, filhinhos meus.
tendes sofrido tanto por causa das injúrias e injustiças dos gentios senhores desta terra. Mas não te preocupem, porque Deus vos ama. Sois os preferidos dele, ó pequenos. Gentios senhores, têm pervertido esta terra com suas corrupções, suas injustiças, e se aproveitando deste povo. Arrependais de seus pecados. Sim, pois Deus vos ama da mesma forma. Ó peixes, meus irmãos, vinde vós ouvir a palavra do Senhor, já que os infiéis fazem dela pouco caso. Peixes, meus irmãos, deveis a vossa maneira cantar louvores e render graças a Deus, nosso Criador. Deu-vos ele como morada tão nobre elemento, água doce ou salgada, segundo a necessidade de cada qual. Escutem todos! Dobo bêbado esta hora? Eu juro que eu não bebi, se tivesse visto o que eu vi. Mas o que você viu então? Aquele homem que veio aqui mais cedo pregar. Ah, o padre maltrapilho! Exatamente, aquele a quem vocês não deram ouvidos. E por que eu daria ouvidos? Eu prefiro encher a barriga de vinho? Eu acabei de vê-lo indo em direção ao mar. Pois que fale aos peixes, quem sabe eles o escutam? Foi exatamente o que eu vi. O frade falou com os peixes e eles vieram escutar. Ora, Dobo, não me diga asneiras! Venham ver por vocês mesmos e saberão que eu não estou mentindo. Modo preparou-vos um abrigo para que fujam dos riscos das tempestades. A água vos deu tão clara e límpida, a fim de poderdes ver os caminhos por onde andais e os manjares que haveis de comer. E é o mesmo Criador quem vos reparte o alimento necessário à vida. Por todas estas graças, muito deveis louvar e bendizer o Senhor, pois recebestes dele tantos e tão singulares benefícios como nenhuma outra criatura jamais os recebeu. Bendito seja Deus para sempre, pois mais honra lhe dão os peixes da água que os homens hereges, e melhor ouvem a sua palavra os animais sem entendimento do que os infiéis dotados de razão.
O senhor é o frade santo, não é? O pregador que faz milagres? Sou só um frade, senhora. Apenas isso. Cure meu filho. Ele é paralítico. Eu sei que é o senhor. Só Deus pode. Aposto que se fosse o filho de um nobre, o milagre já estava feito. Deus não faz acepção de pessoas. Quem seria eu para fazer? Então por que hesitas em curar meu filho? Porque eu não sou Deus. Peça a Ele que cure seu filho. E não seja rude e arrogante quando fizer. O Padre Santo! Padre Santo! Eu lhe suplico! Misericórdia, meu único filho! Então Jesus disse: o que é mais fácil dizer ao paralítico? Seus pecados estão perdoados? Ou levanta-te, pega a sua cama e anda. Mas para que vocês saibam que o Filho do Homem tem poder na terra para perdoar pecados, ele disse ao paralítico: levanta-te, toma a sua cama e vai para casa. Ele se levantou, tomou a sua cama e saiu à vista de todos. E atônitos eles diziam, glorificando a Deus e dizendo: nunca vimos algo igual. Meu filho! Oh, meu Deus! Meu filho! Oh, meu filho! Um milagre! É um milagre do Frade Santo! A matéria é corruptível. Livre-se de tudo que é carnal, pois a natureza é corrompida. E só nos purificando poderemos nos tornar seres elevados. Milagre! O meu filho foi curado! Aquele homem, o frade santo, ele curou meu filho. Eu vi com os meus próprios olhos. Meu filho está andando. Ele é santo! Aquele homem é santo, é o frade! Por que reverenciam este homem? Homem santo! Não percebe que é um enganador? Não. Um embusteiro? Não, eu não sou. Sim, ele é santo! Não. Deus curou este garoto através de Antônio? Não há nenhum engano aqui, Cátaro. Vocês são um engano. Vocês, frades, e sua igreja corrupta e suja. Seus sacerdotes são impuros. Seus monges se chafurdam em luxúria. Senhor Jesus, se entorpecem com a que vê e conhece todas e as coisas. Peço-te perdão por toda corrupção existente em tua igreja. Por que vocês estão reverenciando? Por toda a luxúria cometida. Por toda a preguiça consentida e pelos pecados de seus sacerdotes e servos. Que meu sofrimento console o seu coração. Eles são impuros, eles vivem em luxúria. E minha pobreza, repare os danos causados a ti. Vivem na avareza. Peço-te perdão também pelos cátaros, por sua heresia, por sua cegueira espiritual, por suas injúrias e por tentar levar esses pobres ao erro. Que se convertam e voltem à verdadeira fé.
Frei Antônio. Frei Antônio. Eu peço-lhe desculpas pela maneira como lhe falei. Eu lhe devo a saúde do meu filho. Não a mim. Agradeça a Deus que, apesar de sua rebeldia, quis ser gentil com você. Tomara que aqueles cátaros não voltem mais a esse vilarejo. Pena que, provavelmente, eles vão para outro pregar suas mentiras. Para isso Deus nos escolheu. Para que onde houver mentiras, levemos a verdade. Frei Antônio, por que acha que Deus ouviu aquela mulher? Embora o seu linguajar fosse pesado, seu coração era sincero e a sua dor era verdadeira. Sabe, Frei Lucas, às vezes o sofrimento nos faz perder a sensibilidade e até mesmo a sensatez. Mas Deus sonda os corações e faz o bem àqueles que confiam em sua bondade. Frei Antônio, como consegue ter compaixão mesmo diante de tantas injúrias? Como Cristo conseguiu passar pela paixão e morte mesmo sendo inocente? Ele passou por tudo isso por amor a nós, Frei Lucas. Como posso não fazer o mesmo? Devo eu também imitá-lo nas coisas menores. Tudo por amor. Sim, tudo por amor. Não vou lhe fazer mal. Eu sou um frade, moro aqui, neste convento. Não há inimigos aqui, está bem? Senhor frade, por acaso teria algo para matar a minha fome? Peço esmolas, mas desde ontem não encontrei nada. Não está com fome? Sim, mas para mim isso é suficiente. Tenho marido e filho. Frei Antônio, aonde vai com esses pães? São os únicos que nós temos. Leve-me até sua família. Thank you.
bem-aventurados os pobres de coração, porque o reino dos céus um dia será deles. Bem-aventurados os que agora choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados misericordiosos, porque alcançarão a misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Deus lhe abençoe, frade, e retribua a sua bondade. Não me disse o seu nome. Antonella. Que maravilha. Temos quase o mesmo nome. Me chamo Antônio. O nome do senhor Antônio? Frei Antônio? Sim, o próprio. Frei Antônio. Por que o espanto? O senhor não tem ideia do que fez por nós. Meu marido trabalhava com o senhor Moretti e contraiu uma dívida, uma grande soma de dinheiro para pagar os impostos. Mas como não consegui pagar Moretti, ele tomou a nossa casa e me aprisionou numa cela. Eles o torturaram tanto que ele não pode mais andar. Mas graças ao seu sermão, no dia que falou contra as maldades dos agiotas, a notícia espalhou e o bispo ouviu e eu fui libertado. Não tenham medo. Confiem. Deus cuidará de vocês. E Lucas, pega o cesto e vamos. Nós precisamos ir agora. Quero só ver que desculpa vamos dar quando o superior se der conta de que demos todos os nossos pães aos pobres. Não se preocupe. Nos ocupamos dos pobres. E Deus se ocupa de nós. Diz isso porque nunca viu o Frei Damásio nervoso. Quando ele nos vê chegando com esse cesto vazio, ele vai... Frei Antônio. Sou eu. Dom Moretti o convida para um jantar. Dom Moretti? Não sabia dessa estima de Dom Moretti por minha pessoa. É um jantar amigável. Ele quer apenas conversar. O que digo a ele? Agradeço o convite. E diga que irei. Para nós é uma honra. Se sente à nossa mesa, Frei Antônio. Me sento à mesa de quem me convida. Ainda hoje estava sentado à mesa de Crispim, o aleijado. Deve conhecê-lo. Eu tenho que admitir que o senhor é um homem corajoso, valente, bem objetivo. Mas, mesmo assim, fascinante. E vou jantar.
Ai de vós, ricos avarentos, porque já tendes a sua consolação. Ai de vós, que agora estáis fartos, porque havereis de ter fome. Ai de vós, que agora rides, porque gemereis e chorareis. Algum problema com a sopa, Frentoni? Por que calcais aos pés o meu povo e maltratais a face dos pobres, diz o Senhor Deus dos Exércitos? Seja mais claro, homem. E disseram entre si: tiraremos do nosso meio o justo que nos é incômodo. Não estou entendendo. Vocês envenenaram a minha comida. Queriam me assassinar aqui covardemente, nesta mesa. Muito bem, Frei Antônio. Não se diz por aí que Deus livrará os seus servos de todos os males? Sente-se e tome esta sopa agora. E nós todos seremos testemunhas de que, a partir da primeira colherada, pobre coitado padeceu como miserável. Que ele se envergonhe, Senhor, ao testemunhar suas maravilhas. Vejam como estão felizes. Mataram a fome. Sim. Primeiro sua fome de pão e agora sua fome de Deus. O pão sustenta o corpo, mas a palavra de Deus sustenta o espírito. Esse é o pão de Antônio. Antônio, você não está bem. Não seria melhor voltarmos? Está tudo bem, Lucas. É só o cansaço. Tem sido muito severo consigo mesmo. Nem me lembro da última vez que dormiu tranquilamente ou tirou um tempo para descanso. O Senhor é o meu descanso, Lucas. Ele me consola quando eu preciso. Agora eu devo ir logo. Não quero chegar atrasado. Pode ir, meu amigo. Tem certeza que não quer que eu vá com você? Não é necessário. E depois você tem a sua própria missão. Adeus, meu amigo. Que Deus o acompanhe. Thank you.
quando te sorrir em prosperidades mundanas e prazeres, não te deixes enganar, não te apegues a eles. Brandamente entram em nossos corações, mas quando os temos dentro de nós, nos mordem como serpentes. Busquemos a Deus, pois o que o Senhor faz em nós com a nossa cooperação é muito maior do que as coisas que Ele faz sem nós. Não é o temor que faz o servo, nem o amor que o faz livre, mas antes, o temor o faz livre e o amor nos faz servos. Façamos tudo por amor. Quem não pode fazer grandes coisas, faça o que estiver à medida de suas forças. Certamente não ficará sem recompensa. Eu disse, mas ninguém me escuta. Claro que não. Isso já faz meia hora. Olhem pro leste. As coisas não estão muito bem, né? Não. Se eu fosse o rei da Escócia, com certeza eu usaria brincos de brilhante. Alguém detém esse louco? Sai daqui. Eu conheço aquele homem. Eu sei quem é ele. Ele usa umas roupas muito engraçadas. Pare com isso agora. Saia já daqui. Tá bom. Eu saio. Mas só se ele me der a corda que ele usa. A corda. Ele tem uma corda que ele usa aqui. Ele usa aqui uma corda. Eu quero a corda. A corda. A paciência é o baluarte da alma. Ela fortifica e a defende de toda perturbação. Uma água turva e agitada não espelha a face de quem nela se debruça. Mas se queres que a face de Cristo se espelhe em ti, sai do tumulto das coisas exteriores, para que seja tranquila a tua alma. Pensamentos. O que está acontecendo? Eles nunca tiveram tanto sentido. Eles nunca estiveram em tanta ordem. Obrigado. Obrigado. Frei Antônio, ficamos impressionados com o que aconteceu hoje. É uma bênção tê-lo entre nós. Obrigado, meu senhor. Caminha mal. O senhor me parece cansado. Fica conosco esta noite. Ah, não, eu não quero lhe gerar incômodo. Hoje mesmo estou voltando para o convento. Eu insisto, Frei. Já está escurecendo. Não é bom que saia assim à noite. Agradeço a generosidade, meu senhor, mas... Tem um cômodo no fundo da minha casa. O senhor poderá passar essa noite lá. Está bem. Vamos. Thank you.
Neste mundo tenebroso, os santos brilham como as estrelas do firmamento e como os calçados nos defendem os pés. O exemplo dos santos defende nossas almas, tornando-nos capazes de esmagar as sugestões do demônio e as sugestões do mundo. Meu Senhor Jesus, eu desejo sempre seguir-te, mesmo nas tribulações, mesmo na morte. Dai-me a graça de viver e morrer no pequenino ninho da pobreza, na fé dos apóstolos e da tua Santa Igreja Católica. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.